Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo. E Suzy's Aniversário. Parabéns Suzy. Feliz Aniversário Suzy. Me passamos de vida, Suzy. Feliz Aniversário Suzy. Feliz aniversario, Suzy. Espero que você comece a desfrutar de todas as coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Suzy. Deseando um feliz aniversario. Abanando o meu rabinho. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Suzy's de novo. Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, amigo Suzy. Feliz aniversário, Suzy. Feliz aniversário, Suzy. Você pode me ajudar a fazer a festa do Suzy's? Feliz aniversário, Suzy. Feliz aniversário, Suzy. Espera. Ok? Você pode falar? Por favor. Se não, no seu canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Suzy's. Beijos.